Renault Duster foi completamente renovada para a linha 2021. No desenho, manteve a essência, mas ganhou um estilo com linhas mais musculosas, que melhorou bastante a imagem desse carro. Aqui no canal, a gente já tem dois vídeos de avaliação da Renault Duster. Um deles, a avaliação do Celso Ferlauto e mais uma viagem de 400 quilômetros que eu fiz com uma Duster igual a essa entre Porto Alegre e a fronteira do Rio Grande do Sul. Também tem um outro teste que foi realizado com ela lá no Sul, com todos os detalhes, todas as novidades. Tudo isso a gente já apresentou aqui para você. Então, se você ainda não viu, dá uma olhadinha na nossa playlist que tem bastante informação sobre essa caminhonete. Como a gente já fez muita avaliação em estrada com a Renault Duster e já mostrou exatamente como ela se comporta tanto no asfalto quanto no off-road, em um trecho leve que a gente andou lá perto de Jaguarão, hoje o teste vai ser um pouco diferente. A gente vai mostrar como é que a Duster se comporta em um percurso dentro da cidade. Por quê? É porque muita gente tem esse carro com uma proposta urbana. É que muita gente precisa de um carro espaçoso, confortável, com capacidade para levar, por exemplo, 5 ocupantes. E é justamente para quê? Para um uso urbano, para andar dentro da cidade, para levar os filhos no colégio, para ir no shopping, no supermercado ou até mesmo para ir trabalhar. Vai usar esse carro aqui exatamente dentro da cidade, nos percursos urbanos. E é justamente esse o propósito do teste de hoje, é saber como é que a Renault Duster se comporta para esse tipo de deslocamento dentro da cidade. Mas antes da gente andar com a Duster, vamos relembrar um pouco o que ela trouxe para a linha 2021. Começando aqui pelos faróis. Eles agora têm assinatura em LED. Junto com a grade formam um conjunto bem mais imponente. E o capô também foi redesenhado. E agora ele possui um novo sistema de abertura com amortecedores para facilitar o manuseio. Na lateral, as mudanças estão aqui, ó. A linha de cintura ficou mais elevada e os vidros ficaram mais estreitos. Na Duster Iconic, que é a versão top de linha, as rodas são aro 17. Nas outras versões, ela tem aro 16. Aqui atrás tem mais mudança. Primeiro, nas sinaleiras traseiras, que ficaram com esse conjunto mais quadrado. E o porta-malas, a tampa foi redesenhada e o espaço para capacidade é de 475 litros. Outro destaque está na altura. A Duster tem quase 24 centímetros e aqui atrás o ângulo de saída dessa caminhonete é de cerca de 34 graus. Na frente, o ângulo de ataque é de aproximadamente 30 graus. Apesar do modelo não ter tração 4x4 nessa geração, ela tem sim uma capacidade off-road justamente por essas características da suspensão elevada. Aqui dentro tem mudanças aonde a gente vê e aonde a gente não vê. Os vidros, por exemplo, estão mais grossos e o revestimento das portas também. Isso contribui para reduzir o ruído aqui dentro e a gente vai avaliar isso durante esse teste. O assento do banco tem espuma mais longa e melhor apoio aqui na lateral. O encosto do banco ficou mais espesso e também tem um melhor apoio aqui dos lados. A Duster também tem novo apoio para os braços e regulagem de altura do banco. O painel também foi redesenhado e agora tem linhas horizontais. Os materiais estão de muito melhor qualidade, inclusive com esse aplique metálico por aqui. O volante também é revestido em couro, também tem apliques metálicos. Melhorou muito a qualidade do conforto e também da impressão que ele passa na hora da pega, porque a ideia é de um carro de uma categoria de fato superior. Aqui na central multimídia, eu já mostrei todos os detalhes de como ela funciona no outro vídeo. Se você não viu ainda, recomendo que você acompanhe. E aqui também estão as imagens do sistema multivisão da nova Duster, que acompanha a versão Iconic, que é a versão top de linha, essa que a gente vai experimentar. O câmbio da Duster 2021 é um automático do tipo continuamente variável, o CVT. Ele não possui marchas definidas, mas sim duas polias que aumentam ou diminuem de tamanho se o motorista precisa de ou mais velocidade final ou mais torque, por exemplo. Mas ele é capaz de simular 6 marchas. Outra novidade é o volante, que agora tem assistência elétrica e, claro, fica muito mais macio. Vamos começar o percurso então?
Essa Duster, ela tem start-stop, por isso que o motor já estava desligado. A gente vai aumentar um pouquinho o ar-condicionado, porque hoje é um dia quente aqui na capital gaúcha, até para a gente não passar tanto calor. Bom, essa primeira parte do percurso, a gente vai sair daqui do bairro Guarujá e a gente vai até o bairro Menino Deus. São avenidas mais fluídas, onde o trânsito flui, mas não tem tanto movimento. É claro que a gente também está num período de pandemia, em que tem menos movimento de carro na rua, mas a gente vai exatamente medir agora o consumo e também avaliar o conforto dessa Duster durante esse percurso que a gente vai fazer de cerca de 40 km aqui dentro de Porto Alegre. Já de arrancada, o consumo de combustível ele até parece um pouco alto. Aqui está em 6 km com litro, mais ou menos. E o consumo médio, logo em seguida que eu zerei o computador de bordo, é de 5.7, 5.8 km por litro agora. Claro que agora a gente está baixando a lomba e ele está melhorando o consumo, já foi para 7, vai passar do 7 agora. Eu vou seguir o percurso sempre respeitando o limite de velocidade. Já melhoramos a média de consumo nesse primeiro 1,5 km, vamos ver aqui exatamente quantos quilômetros, 1,5 km exatamente a gente já andou ali do bairro Guarujá até aqui a praia de Ipanema em Porto Alegre. Vamos começar a pegar um pouco mais as avenidas e agora o primeiro trecho de paralelepípedo, e isso vai nos dar uma outra condição de ver como é que ela se comporta no silêncio a bordo. Bom, primeira impressão é que a Duster realmente evoluiu, porque agora aqui, ó, a 40 km por hora, em uma rua de pedra irregular, que é essa aqui, a gente percebe pouca coisa do barulho entrando para dentro da cabine. Só mesmo o barulho do rolamento, o barulho das rodas, né, passando. Mas nada de barulho externo, nada de ruído do motor, nada assim, nada grave. Há uma evolução realmente na construção dessa nova Duster. Vamos voltar para o asfalto aqui e a gente também tem condições de avaliar um pouco mais essa caminhonete, um pouco nas acelerações e retomadas, né? Nas ruas, né, se entra e sai, dobra a esquina, vira para lá, vira para cá, ela não é uma caminhonete instantânea, ela não tem uma condição de um torque imediato, vamos dizer assim. Mas ela se vira bem, não é um carro que tem uma proposta esportiva. Nesse primeiro percurso que a gente vai fazer, a gente sai do bairro Guarujá, a gente já está no bairro Ipanema, aqui em Porto Alegre. O asfalto nessas ruas em que a gente está, ele é um pouco irregular e justamente por isso a gente já consegue até avaliar um pouco de como que esse carro vai se comportando. Mas é uma evolução, né, em relação à Duster antiga. Nessa primeira parte do trajeto, a gente vai até o bairro Menino Deus, aqui em Porto Alegre. O outro destaque interessante desse carro é que o motor 1.6, apesar dele não ter um torque imediato e instantâneo, ele se vira bem para as retomadas e mostra que para dentro da cidade ele é suficiente e adequado, mesmo para o tamanho do carro. Outro destaque é a suavidade do câmbio CVT, que não tem realmente as trocas de marcha. Ele faz sozinho o seu ajuste e otimiza, por exemplo, a potência do motor, o giro do motor, no caso. Agora, por exemplo, eu estou rodando aqui entre 40 e 50 km por hora, e ele está abaixo dos 2.000 giros, em 1.490 RPM, mais ou menos aqui pelo ponteiro, aproximadamente falando. É uma caminhonete que ela mostra muita suavidade, né, ao rodar. E a gente também estava falando dos bancos, e realmente eles evoluíram, eles melhoraram o conforto aqui dentro do carro. Apoiam melhor os ocupantes, e principalmente o motorista que tem regulagem de altura. O banco do lado do passageiro ainda fica um pouco baixo em relação ao porte desse carro. Podia ser um pouquinho mais alto para fazer com que o passageiro não fique com o joelho muito dobrado e muito fora do assento do banco. Mas aqui no banco do motorista, em que a gente pode regular a altura, esse conforto, né, ou esse desconforto que muitas vezes o passageiro pode vir a ter, dependendo da estatura dele, ele não existe. Vamos testar no quebra-mola aqui, ó. Nem reduzi e a Duster pouco sentiu, quase 40 km por hora aqui a gente passou no quebra-mola e a Duster pouco sentiu, o que mostra que realmente é um carro bastante preparado em termos de suspensão para enfrentar esses desníveis e oscilações andando aqui dentro da cidade. Começou o ande e para agora no trânsito, mas
Me surpreendeu até aqui o consumo médio dessa caminhonete, 12,1 km com litro. Com certeza essa média deve baixar um pouco mais, porque até aqui a gente rodou, vamos ver exatamente aqui pelo computador de bordo, 6,7 km e o trânsito muito fluido, andando aqui entre 40 e 50 km por hora, dentro do limite das vias aqui na zona sul de Porto Alegre. Bom, nesse primeiro contato, já tem que ressaltar o seguinte, ó, me agradou muito esse volante que é forrado em couro, que está presente nessa versão top de linha, que é a Iconic. Ele tem uma boa pega, não é grande, é um volante no tamanho ideal e tem uma boa empunhadura. Além disso, o couro ajuda também a mão a não suar. Então quem tem aquela tendência de suar na mão, o couro absorve nesse caso. Nem que seja um tecido sintético, como eu acredito que seja o caso, mas esse revestimento ele agrada bastante. Os comandos aqui do computador de bordo da Duster são todos feitos aqui pela esquerda ou pela direita. Tem piloto automático, tem controle de velocidade, né, limitador de velocidade. Então, são itens que a gente usa mais numa condução em rodovia e que a gente já experimentou, inclusive, quando a gente fez o teste com a Duster na estrada. Não vão ser usados aqui porque dentro da cidade são equipamentos que a gente praticamente não utiliza. Também é interessante a gente destacar o seguinte, estamos usando o ar-condicionado ligado aqui. Até vou baixar um pouquinho, talvez esteja dando ruído, vai melhorar agora. Sem o ar-condicionado, não tem ruído nenhum aqui dentro e a gente percebe a evolução em termos de isolamento acústico dessa caminhonete. Olha só, tá passando os carros aqui, ó, e aqui dentro a gente não escuta nada, não tem nenhum barulho externo, não tem nenhum ruído de carro passando, acelerando, nada. Então ela melhorou muito com esses novos revestimentos internos aqui e com os vidros mais espessos. Falava do volante, a empunhadura dele é muito boa, a posição de dirigir também é boa. Com o banco que eu gosto, né, da forma como eu gosto de dirigir, um pouco mais alta, a gente tem uma visibilidade muito boa também. Ele fica mais alto do que os outros carros normais, por exemplo. Aqui tem um Onix aqui do lado, ó, um Onix de primeira geração. E eu percebo que eu estou numa posição mais elevada do que o condutor daquele outro carro ali do lado, no caso daquele Onix. E isso, para quem está dirigindo, é uma vantagem, porque tu tem uma visibilidade melhor. E mesmo com os vidros dessa geração terem ficado mais estreitos, não houve nenhum prejuízo em termos da visibilidade aqui dentro. Eu consigo acompanhar tudo o que está acontecendo, até porque eles ainda continuam grandes e os espelhos retrovisores também estão grandes. O sistema de mídia da Duster pode ser controlado pelo touch, aqui, né, no painel, na própria tela, e o volume da estação do rádio eu posso controlar por aqui. Ele é um equipamento, pode parecer um pouco obsoleto esse tipo de controle satélite aqui, mas quem já está acostumado com ele, quem já teve, por exemplo, o Scenic, quem já dirigiu o Sandero, o Logan, vai se sentir muito familiarizado com esse comando, porque ele é o mesmo que está nos outros carros. Demos uma paradinha no shopping justamente para testar e ver como é que a Duster se comporta no caso de uma manobra. Vamos supor, se eu quiser estacionar aqui, por exemplo, ó, eu vou fazer uma manobra para estacionar ela de frente. É um carro grande, né, para os padrões que a gente tem em termos de compacto, mas pelo sistema multivisão não fica difícil. Né? Perfeito. É claro, é um carro que a gente precisa se acostumar, porque aqui dentro a gente tem uma dimensão, né, de que ela até parece ser maior do que o que ela realmente é, por causa dessas linhas horizontais. É um carro que, para quem está acostumado com um carro pequeno, ele precisa de um certo costume, precisa de um certo hábito. Vamos dar mais uma voltinha e eu vou tentar estacionar de ré essa Duster em alguma das vagas que a gente tem por aqui. Vamos estacionar do lado desse carro prata aqui. Na hora de fazer manobras, o sistema multivisão da Duster ajuda bastante. Ele aciona a câmera traseira e quando a gente engata o drive para manobrar para frente, ele aciona a câmera dianteira. Então ele facilita muito. Agora, a Duster, pelas dimensões que ela tem, realmente ela é um carro em que ela precisa ter um certo hábito, um certo cuidado um pouco maior. Depois que você tem, né, para poder usar ela em vagas de shopping, para poder andar com ela dentro da cidade
e fazer esse circuito urbano. Ela vai exigir um pouquinho mais de treino, mas também não é nada que a gente não se acostume. Quase no fim do primeiro percurso aqui em Porto Alegre, ainda na Zona Sul. Agora a gente já vai subir aqui, em seguidinha vamos pegar a Avenida Padre Cacique e já vamos fechar essa primeira parte do percurso. Distância 12,6 km rodados aqui até agora. Ela está subindo a lomba, né? O consumo aumenta bastante, mas estava em 5,3, agora 7,8. O consumo médio da Duster, nessa paradinha que a gente deu ali dentro do shopping, reduziu um pouquinho. Ele estava no primeiro momento em 12 km por litro aqui dentro da cidade, mas agora com a paradinha, né, aquela manobra, enfim, tudo isso já contribuiu para diminuir um pouco o consumo, está em 10,3. Ainda assim, é um consumo bom para um carro como esse aqui, né, que é um carro de um porte maior e um carro cujo motor é 1,6, não tem essa tecnologia de downsize, 1,0 turbinada, como por exemplo em carros da General Motors, né? Esse motor aqui ele tem uma concepção mais tradicional, mas mantém aqui 10,4 km com litro. É um consumo adequado para o porte do carro. Até agora a gente já rodou aqui cerca de 13 km e a velocidade média é de 28,3 km por hora nesse percurso dentro da cidade. É claro que a gente está, né, auxiliado um pouco pelo movimento mais reduzido em função da pandemia, mas o carro se mostra realmente confortável e adequado para esse uso urbano, porque os bancos eles estão mais confortáveis do que o da geração anterior, o apoio lateral deles faz com que o corpo do motorista e dos ocupantes não fique jogando para um lado ou para outro nas imperfeições, o assento está mais confortável, a gente se sente cômodo dirigindo o carro. Falei da questão da posição de dirigir, que eu estou gostando bastante porque estou me sentindo mais elevado, e a área envidraçada do carro também contribui. Agora vamos mostrar aqui na frente, ó, que até os próprios limpadores de para-brisa, eles têm uma eficiência, eles limpam uma área considerável aqui, ó, no caso de um dia de chuva, lógico, estou simulando com esguicho, mas a gente tem uma eficiência deles, porque eles conseguem limpar uma boa área do para-brisa. Então, é um carro que, né, por mais que muitas vezes a gente pense, nossa, mas um carro grande é mais adequado para a cidade, é mais adequado para a estrada, ele se vira bem dentro da cidade, que é justamente onde quem precisa de um carro maior para a família também vai ter que usar esse tipo de carro. E vale lembrar que a Duster muitas vezes é o único carro das famílias, né? Então ela tem que ter essa versatilidade. Por enquanto, é como eu disse, um consumo relativamente moderado de combustível, nesses quase 15 km que a gente já percorreu, uma média de 10,9 km com litro, sempre com ar ligado. Avenida José de Alencar aqui em Porto Alegre, a gente vai começar agora então a segunda parte do nosso percurso por trechos que o limite de velocidade é mais baixo, 40 km por hora, e por consequência tem bem mais sinaleiras e um pouco mais de movimento. Ainda não, claro, o movimento normal que a gente tinha, né, em tempos antes da pandemia, mas a gente vai poder avaliar como é que a Duster se comporta nesses espaços aqui, por exemplo, da Avenida José de Alencar, Avenida Zen aqui em Porto Alegre, que é um percurso que é um pouco mais travado e ela tem, com certeza vai nos exigir mais acelerações, retomadas e condições assim mais adversas justamente para a questão do consumo. Por exemplo, agora que eu parei ali na faixa, ela com certeza já vai diminuir um pouco a média porque eu acelerei novamente. E a gente percebe também o seguinte, é que a Duster, é como, né, a gente já pontuou isso aqui no vídeo, mas vale lembrar de novo, ela não tem acelerações rápidas e imediatas, não tem um torque instantâneo em acelerações. Ela demora um pouco mais, ela é um carro para ser conduzido de uma maneira mais suave. Isso é até uma característica dos carros da Renault, eles não são carros que têm essa instantaneidade de torque, né, como o motor AP, por exemplo, da Volkswagen, fazendo uma comparação, né, atemporal. Eles são carros mais suaves, eles têm um tempo um pouco mais, um tempo um pouco maior para essas acelerações. Mas ela se vira bem, né? Não é um carro em que a gente vai querer e nem exigir nenhum tipo de retomada imediata. Agora a gente vai continuar esse percurso aqui pelo bairro Menino Deus e eu daqui a gente vai passar para a Avenida da Azenha. Quando a gente atravessar a Azenha, depois a gente entra no Santana. E a ideia ali é mostrar um pouco como é que ela se comporta em ruas de paralelepípedo e a gente vai até procurar um lugar para estacionar a Duster.
atravessamos aqui a Avenida da Azenha, agora a Avenida Princesa Isabel, e a gente vai entrar no bairro Santana aqui em Porto Alegre. Voltamos para um trecho com rua de paralelepípedo. Eu continuo elogiando o silêncio a bordo e a capacidade da suspensão da Duster de filtrar todas as imperfeições que a gente tem aqui. Não passa nada para cá para dentro e ela continua mantendo um comportamento bastante suave. Vamos entrar em uma das ruas aqui e a gente vai fazer um trajeto agora por dentro do bairro, até a hora em que eu consegui achar um espaço entre dois carros para a gente poder estacionar. O que eu já percebi é que ela, nessas ruas um pouco mais estreitas, a gente sente um pouco mais o tamanho do carro, justamente por essas dimensões mais horizontais do painel. Aqui tem dois carros e a gente vai então estacionar esta Duster entre uma EcoSport e um Honda Fit. Bom, primeira coisa, as câmeras elas auxiliam muito, né? Esse sistema multivisão da Duster Iconic, ele é muito bom. A manobrabilidade da direção elétrica também, ela ajuda muito a facilidade da gente conseguir estacionar. Vamos ver como é que se sai o sensor de estacionamento. Já tá apitando. Ó, chegamos no limite aqui e agora vamos para frente. Ela não tem sensor na frente, mas já mostrou a câmera multivisão aí, ó. Olha aqui para frente, que a gente chegou no limite. Vamos alinhar o carro na vaga. E pronto. Realmente, até me surpreendeu estacionar a Duster. Eu não pensei que fosse ser tão fácil assim. Eu achei que eu ia passar um pouquinho mais de trabalho, porque quando a gente fica aqui dentro, a gente tem essa impressão dessas linhas mais horizontais, como eu já falei, né, no vídeo. Dá a impressão de ser um carro maior, mas não. Ela parece ser um carro, ela se mostra ser um carro prático. A direção elétrica facilita muito as mudanças, as manobras, e todo o conjunto dela se mostra um carro fácil e prático, né? E com uma boa usabilidade, uma facilidade para a gente usar no dia a dia. O teste agora é um teste de lomba. A gente saiu do bairro Santana, passamos para o bairro Petrópolis e agora a gente vai experimentar a Duster numa das lombas mais íngremes aqui de Porto Alegre, que é na rua Lucas de Oliveira. Eu até vou fazer de propósito para forçar um pouco mais ela e ver como é que ela se sai. Eu não vou acelerar ela muito antes da lomba, eu vou deixar para acelerar logo quando a gente começar a subir e aí a gente vai avaliar como é que ela vai se comportar. Como eu disse, essa é uma das lombas mais íngremes aqui de Porto Alegre, mas enquanto a gente parou na sinaleira aqui, o sistema de start-stop dela acionou, eu percebo o seguinte, ó, a direção ela fica sem assistência elétrica quando o carro desliga. E isso é um certo risco, porque se por acaso você está parado na sinaleira e precisa fazer alguma manobra, a direção está dura. Então eu acho que a assistência do volante ele precisava continuar sendo mantida mesmo quando o carro está nessa questão com o motor desligado no sinal. E o ar-condicionado também ele enfraquece quando ele está parado com o motor desligado. Ele deixa de ter eficiência. Ó. Ó, ele demora um pouquinho para ligar e depois o volante ganha, aí sim, agora ganhou a assistência. É algo que o dono da Duster vai precisar ficar atento, porque se ele precisar fazer uma manobra imediata, quando o carro está parado com o motor desligado no sinal, ele precisa acelerar o carro para dar a partida. Agora sim, vamos começar a subir, tem um pouquinho de reta aqui, ó. Vou mostrar para frente, olha só, a lomba é bastante íngreme, eu estou a 40 km por hora, vamos acelerar tudo agora, vamos ver como é que ela vai subir. Num ritmo lento, né? Com certeza. Não tem uma resposta imediata, mas também é um desafio e tanto para qualquer carro subir a lomba da Lucas de Oliveira. O fato é o seguinte, ela mantém a velocidade, mantém os 40 km por hora aqui. Acelerei bastante a Duster, exigi bastante dela e ela subiu o giro, passou das 3.000 rotações, mas foi suficiente para manter a velocidade, não para aumentar. Claro, é lógico, numa lomba tão íngreme quanto essa aqui, era de se imaginar e já é um ponto positivo da Duster ela ter conseguido manter a velocidade. Como a gente está num carro grande com motor 1.6, grande entre aspas, né? Mas num carro de porte médio com motor 1.6, é lógico que ela não vai fazer milagre.
Até agora, depois dessa lomba toda que a gente andou, depois de ter andado dentro do bairro, ter estacionado o carro e estar usando sempre o ar-condicionado, é claro que o carro acaba cobrando um pouco pelo preço, né? Acaba cobrando um pouco por isso. A média de consumo está em 8,8 km por litro. A gente já rodou 23,8 km, uma velocidade média de 24,9 km por hora. Isso aqui dentro de Porto Alegre. A gente está indo agora em direção ao bairro Bonfim, Santa Cecília, enfim. E esse local aqui é a região da Avenida Protásio Alves, aqui em Porto Alegre. Bom, os desafios maiores para Duster já foram ali estacionar, andar dentro do shopping, subir a lomba da Lucas. Agora a vida dela vai ficar um pouquinho mais tranquila. Eu não vou acelerar tanto e a gente vai andar conforme o fluxo. O limite é de 60 km por hora, mas é uma região com bastante sinaleira. Então a gente vai andar aqui na Protásio um pouco no anda e para, né? Olhando para frente aqui, a gente já percebe o seguinte, o movimento um pouco mais intenso até do que nas avenidas que a gente andou, mas o carro se mostra confortável para andar dentro da cidade, espaçoso, com dimensões adequadas, porque ele dá a impressão de ser maior do que o que ele é, porque a Duster não é tão grande quanto ela dá a impressão, quanto ela nos dá essa sensação aqui dentro. A gente consegue manobrar ela fácil, virar a esquina, a visibilidade é boa, os espelhos são bons. Essa caminhonete ainda tem especificamente o alerta de ponto cego, que eu consigo ligar e desligar aqui. Então ela me aciona lá na ponta do espelho retrovisor, se por acaso tem algum veículo em uma das faixas e eu me projeto para fazer uma conversão. Tudo isso facilita a vida do motorista. O ar-condicionado, ele poderia ser um pouco mais eficiente, ele poderia ter uma temperatura um pouco mais resfriada, poderia resfriar um pouco mais, mas, claro, numa situação de calor, né, o carro acaba não tendo uma condição de clima tão frio aqui dentro. Mas isso até pode dar uma aliviada colocando a película no vidro, porque ela vai tirar um pouco daquele calor daqui de dentro e vai concentrar um pouco mais o ar frio. Então isso não é nada que não se possa corrigir, por exemplo, em que o dono não tenha uma condição de lidar com o carro. Central multimídia de fácil manuseio, a gente não está usando até nada dela especificamente. Ela pode ser conectada com telefone celular, a gente pode parear os mapas, pode atender telefone, tudo isso essa central pode fazer. Né? Aqui a gente até nem está apresentando tanto a central, porque a ideia é mostrar como é que ela se sai dentro da cidade. Mas no mais, é aquilo que eu já falei aqui, a posição de dirigir mais elevada é boa. Inclusive a gente tem aqui na frente agora a antecessora da Duster, né? Porque a Megane Grand Tour, ela era a versão que a Duster acabou substituindo. É uma Station Wagon derivada do Megane, era uma caminhonete muito boa e que por sinal ainda vende muito no mercado de usados hoje. E a gente está aqui na Duster que acabou ocupando um pouco do lugar da Station Wagon com a carroceria SUV. Bom, balanço da viagem aqui, 24,8 km por hora de média, 25 km rodados só aqui dentro de Porto Alegre. Consumo instantâneo para a gente estar parado eu não tenho, mas o consumo médio 8,8 km por litro. É algo aceitável para o padrão desse carro aqui e para o tipo de rodagem que a gente está fazendo. Iniciando agora a última parte desse nosso teste com a Duster em perímetro urbano. Até agora aqui uma distância de 27,3 km, a gente está pegando a Avenida Castelo Branco, saída aqui de Porto Alegre. Daqui para frente, até o extremo da Zona Norte onde a gente vai com ela, todas as avenidas elas são mais fluidas. Aqui a Castelo Branco ela pode andar com limite de 80, as outras limite de 60, mas o movimento já tende a diminuir nessas outras avenidas. Então, por enquanto, talvez a expectativa, né, é que a gente melhore a média de consumo, que nesse momento aqui está em 8,8 km por litro. Com certeza a gente deve melhorar essa média até sair da Castelo Branco e entrar na Avenida Sertório. Então já vou me posicionar bem na direita, justamente para que a gente já possa ficar no ponto certo para poder fazer a conversão. O manuseio me agrada, eu gostei de dirigir essa caminhonete no trânsito. Ela é confortável, os bancos são bons, o painel me causa boa impressão, o volante também.
direção elétrica prática, até aqui um carro bom, confortável e que se mostra adequado também para andar dentro da cidade. Fechando então o teste com a Renault Duster, a gente percorreu aqui exatamente, vamos ver aqui no computador de bordo, a gente percorreu 42,3 quilômetros, isso dentro de Porto Alegre, saindo da Zona Sul, vindo para a Zona Norte. A autonomia ainda é de 470 quilômetros, tem muita gasolina ainda sobrando, e o consumo médio dela em todo esse percurso que a gente fez aqui em Porto Alegre é de 10,3 quilômetros com litro. Um consumo bastante adequado para um carro desse porte, não dá para a gente exigir médias muito melhores do que isso, até porque a concepção dela não é exatamente feita para privilegiar tanto o consumo. A gente tem aqui de velocidade média, vamos ver aqui, 30 km por hora, mais ou menos. Então, como eu disse, no final desse percurso a gente fez médias um pouco maiores de velocidade, isso aumentou um pouco a velocidade média. E 42 km de percurso. Bom, me agradou bastante a questão do conforto desse carro. Melhorou muito com os vidros, com o revestimento das portas mais reforçados, os bancos mais confortáveis, melhorou consideravelmente. O volante tem boa empunhadura, o painel com essas linhas horizontais é agradável, o carro tem uma boa posição de dirigir, a gente enxerga por cima dos outros carros. Todos os materiais aqui dentro passam uma impressão muito melhor nessa geração 2021 do que na geração anterior da Duster. Ela ganhou um banho de loja e isso melhorou muito a qualidade e a impressão que a gente tem desse carro. Volante elétrico, ele é muito leve, uma manobra bastante facilitada, a gente até se surpreende com a facilidade e a usabilidade que ele tem. O sistema de multivisão que só está presente aqui na Duster Iconic, ele é prático, ajuda muito nas manobras também e vale a pena esse investimento aqui. A central multimídia tem um som com uma boa qualidade, a gente consegue ouvir música tranquilamente e o ar-condicionado é bom. Ele poderia gelar um pouco mais, principalmente para um dia de calor de 31 graus que nem a gente está hoje. Ele poderia gelar um pouco mais, mas colocando a película no vidro, talvez isso facilite um pouco e hoje todo mundo utiliza a película. Alguns poréns que eu notei foi o seguinte, o motor 1.6, ele não deixa esse carro com retomadas instantâneas, então a gente tem que entender ela um pouco melhor, que no momento em que a gente for acelerar e arrancar, ela não vai responder na hora, mas ela vai responder e ela vai atender de uma maneira adequada. Outra coisa é o câmbio CVT, que a gente tem algumas situações aqui, colocando ele para a esquerda ele simula as marchas, mas eu praticamente usei só no drive, usando ele na direita. Como a gente está parado, vamos voltar lá para o P de parque. O que acontece com esse câmbio? Como ele não tem troca de marcha, a única coisa que a gente sente é o contagiros aumentando lá, ó, subindo o giro quando a gente está andando com ela. E aí ele vai, o câmbio e o motor vão se ajustando da melhor maneira, seja para mais torque ou mais velocidade final. O comportamento fica muito suave, como não tem troca, o carro anda livremente, né? Não tem uma mudança, uma vum e troca, sabe aquele, como é num câmbio de marchas reais, nesse aqui não tem esse caso. É outra questão de hábito, porque a gente até às vezes acelera e espera que ela vá trocar a marcha, ela não troca e fica sempre com aquele giro alto ou subindo constantemente. Mas, ao mesmo tempo, ele também deixa esse carro muito silencioso, porque ele funciona em rotações baixas, o que melhora muito o uso aqui dentro da cidade. Para fechar e a gente então alinhar esse teste, o carro realmente agrada, ele é um carro bom para um uso urbano, e atende muito bem a uma família e a esses deslocamentos para o dia a dia.